Confira os destaques do Jornal Banqueta de hoje. Vila Nova entrega alimentos arrecadados durante campanha no Campeonato Mineiro. A prática do skate está entre os esportes radicais que atraem os novalimenses. No quadro Na Lata, morador do bairro Mingu reclama da sujeira do lote abandonado. Artistas e vereadores manifestam contra a paralisação das atividades nas escolas de cultura de Nova Lima. Veja agora, no Jornal Banqueta. Ontem, durante a reunião plenária da Câmara, artistas e vereadores de Nova Lima fizeram protestos contra a paralisação das atividades das escolas e centros de cultura da cidade. O vereador Lessi Campos entrou com um requerimento na Câmara de Vereadores para solicitar um posicionamento da Prefeitura em relação à paralisação das atividades culturais nas escolas de arte. Um assunto que repercutiu na cidade é a questão do fechamento da escola de dança. Hoje nós temos mais de 600 alunos na escola de dança, uma escola que está na cidade há mais de 15 anos, fazendo um trabalho maravilhoso, né? Um trabalho gratuito oferecido pelo município. E é a última escola que ainda não fechou na cultura. Quer dizer, será que nós vamos deixar que todas fechem? Não. Nós temos que lutar para que a cultura volte com todas as escolas e que mantenha a escola de dança. Que ela nem chegue a fechar, né? Você vê o CAC Jardim Canadá está fechado, o CAC Descabeceira está fechado, a escola de teatro fechada, a escola de música fechada, escola Casa Aristides fechada. Quer dizer, o prédio existe, mas as ações de educação cultural não estão acontecendo lá. Quer dizer, os funcionários estão até ociosos. Estão lá esperando definir a questão de contratação de professores, que já deveria ter sido estudada há mais tempo. Ou seja, deixou para em cima da hora, é claro que não se resolve da noite para o dia, né? Talvez tinha que ter feito uma administração direta das escolas culturais com antecedência. E a gente percebeu que isso não aconteceu. O medo do fechamento definitivo dos tradicionais centros culturais da cidade, envolvidos com as artes plásticas, a dança e com o teatro, toma conta dos artistas novalimenses, que pedem uma solução imediata. A gente veio com o nosso grupo, forte da escola de teatro, também alguns alunos da escola de dança, porque as escolas de arte estão sendo fechadas aqui na cidade. E isso está trazendo uma série de complicações para a gente, porque estamos num caminho artístico muito forte aqui dentro da cidade, que de repente, do nada, foi interrompido como um tapete que foi tirado do chão da gente. A gente está no chão de verdade. Está muito difícil, são alunos chorando por todos os cantos das escolas, pessoas que querem entrar nos cursos e não podem, porque as escolas estão sendo fechadas. Então a gente veio aqui para pedir, para reivindicar uma solução rápida e imediata para as escolas de arte de Nova Lima, que é a escola de dança, a escola de música e a escola de teatro, pela qual a gente participa. De acordo com o secretário de Cultura da cidade, Marcos Augusto, as escolas e centros culturais não vão fechar e as atividades voltam ao normal em breve. Na verdade, está. A escola de dança até agora, final de março, funcionou, né? As outras unidades, Casa Aristide, Escola de Música e os CACs, Jardim Canadá e o CAC Cabeceira, foi por força de uma liminar do Ministério Público que encerrou os contratos, não só da Secretaria de Cultura, mas de outras secretarias que tinham contratos administrativos, como a educação, saúde, etc. Então a Prefeitura tem que arrumar outras soluções para substituir essa forma que a contratação direta foi proibida. A Secretaria de Cultura, por exemplo, contratava os professores baseado numa lei municipal, que permitia a contratação por um ano, prorrogar por mais um ano. Então, nós, 2014, encerrou esses contratos, né? Em janeiro foi encerrado. Essa liminar chegou a nós em outubro, essa informação. Então, nós, a partir daí, nós começamos a pensar qual a maneira melhor e juridicamente possível para poder fazer esses contratos, né? A solução seria, muitos municípios adotam o sistema
de fazer um processo seletivo simplificado, que você contrata os professores por um determinado tempo e aí resolve-se o problema, que é um processo jurídico utilizado por muitos municípios. Mas Nova Lima, devido a essa dificuldade financeira, criaria um impacto financeiro grande na folha de pagamento, que hoje já não permite mais nenhum, não permite mais concurso ou qualquer tipo de outras contratações. Então nós tivemos que buscar outras soluções, né? Fomos fazendo várias possibilidades, né? Por exemplo, contratação de oficineiros, por exemplo, através de licitação. Aí seria muito complexo, nós teríamos que fazer 150 licitações diferentes, é quase impossível você descrever, fazer um termo de referência para cada um. Finalmente, chegamos à conclusão que já está no processo de andamento, depois de vários estudos, de vários textos, e muita elaboração, muito trabalho, que a gente vai fazer licitação de empresas que possam prestar serviço de coordenar e tocar essas escolas, né? Então, seria uma forma de que essas empresas seriam responsáveis pelas escolas e a prefeitura, claro, manteria um contrato com as empresas, diretamente com as empresas. Não sei de onde partiu isso, né? Por que partiu isso, que a escola vai fechar. É claro, e tem que deixar bem claro, que enquanto o processo tiver tramitando o processo licitatório, as escolas vão ficar suspensas as aulas, porque nós não temos como contratar professor para dar aula provisoriamente. Isso seria ilegal, né? Mas, a partir do momento que for resolvida a questão das contratações, as escolas voltarão a funcionar, todas elas, normalmente. Durante o Campeonato Mineiro, Vila Nova organizou uma campanha de doações para arrecadar alimentos não perecíveis e a torcida aderiu à corrente do bem. O Leão do Bonfim demonstrou com a iniciativa que a torcida é campeã no quesito solidariedade. Durante os jogos realizados no estádio Castor Cifuentes, foram arrecadadas meia tonelada de alimentos não perecíveis e mais de 200 litros de leite. Vimos a possibilidade dentro do esporte, o que a gente pode ajudar? A gente vê o esporte, né, além de ser essa tradição aqui de Nova Lima, poder fazer algo também no social para as instituições. Então, foi uma ação de marketing do nosso departamento, juntamente com o vice-presidente social. Foi uma ideia brilhante, que apenas um início, né? A gente tem certeza que o Vila vai ter outras ações e jogos, né? Com o trabalho a gente fazendo, vai ser muito importante essa ação, para que podemos ajudar mais dentro do esporte, que é tanto ajudado pelos torcedores, pelas crianças, né? Que a gente possa também corresponder com o trabalho desse trabalho social. Esse início a gente está aceitando até os alimentos, não está tendo alimentos mais não perecíveis, mas tem o leite também que a gente vê que pelo menos as crianças, né, que precisa tanto, os idosos, então o leite a gente está aceitando. É uma ação importante, né, de bastantes alimentos, né, de saber que está ajudando essas instituições, né, eu acho que isso prevalece muito a Vila, prevalece muito aos torcedores que ajudaram bastante. E eu sempre falo, né, quando você se faz o bem, você só tem a ganhar, você não tem nada a perder. As crianças e adolescentes da Casa de Apoio Paz fizeram uma apresentação em homenagem à ação promovida pelo Vila. A responsável pela casa exalta a importância desse tipo de doação. Essa ação foi muito importante para nós, da Casa Lar Capaz, que é uma casa que atende crianças enviadas pela Justiça, os antigos orfanatos. Então, eu quero agradecer a cada um que colaborou, porque nós estamos com 10 crianças na casa e alimentar 10 bocas tem sido difícil. Metade dos alimentos vão para a Casa Lar Capaz e metade para o Lar dos Idosos São Vicente de Paula, daqui de Nova Lima. Essa quantidade de alimentação doada pelo Vila vai durar mais ou menos uns 2 meses. Então, quem quiser, daqui uns 2 meses, fazer sua contribuição, nós estamos abertos, porque nós precisamos continuar essa obra de atendimento a crianças e adolescentes aqui no município. Fica aqui o nosso muito obrigado e o pedido para que vocês continuem nos ajudando. O Lar dos Idosos São Vicente de Paula também recebeu parte das doações e agradece a parceria da torcida nesse projeto. A importância dela nos ajuda muito, porque nós somos uma instituição filantrópica, né, e é necessário a ajuda, né, a participação
a colaboração da comunidade e tem sido assim muito importante para nós. A Associação Comercial Industrial de Serviços de Nova Lima firmou uma parceria com o SENAC para a realização de diversos cursos e treinamentos voltados para empresários e colaboradores. Serão oferecidos cursos de qualificação, treinamento, cursos técnicos, graduação, pós-graduação e MBA. Outras informações pelo telefone 3541-2614. No próximo bloco, a prática do skate está entre os esportes radicais que atraem os novalimenses. Regina, você não acredita o quanto a gente economizou de energia e dinheiro hoje. Sério, amor? Sério? É, eu vi aqui que se a gente mudar o chuveiro do quente pro morno, a gente economiza um montão, mãe. Eu também, meu banho super rapidinho, viu? Morno, né, Gabi? Lógico. É, eu também. Ah, você tem que economizar no tempo agora, né, Beto? Ah, então quem mais economizou aqui foi o patrão, ó, que nem banho tomou hoje, né? Que nojo! Consumo consciente de energia. Use o bom senso. Governo Federal. 5 minutos. Julinha, não esquece o casaco. Julinha, não esquece o protetor solar. Julinha, não esquece de escovar os dentes. Você que está sempre se lembrando de proteger sua filha, não pode se esquecer da vacinação contra o HPV para meninas de 9 a 11 anos. Ela previne o câncer do colo de útero, que afeta 15 mil mulheres todos os anos. Procure uma unidade de saúde do SUS ou fique atenta ao período de vacinação nas escolas. Vacinação contra o HPV. Proteção para a menina, saúde para a mulher. Você sabia que o skate é o esporte mais praticado no Brasil depois do futebol? Em Nova Lima, o esporte tem conquistado cada vez mais adeptos. Entre manobras radicais, eles mostram que, além de apaixonados pelo esporte, formam um movimento de expressão e ideias. O skate surgiu nos anos 60 na Califórnia, nos Estados Unidos, inventado por surfistas como uma brincadeira para os dias em que o mar estava sem ondas. O esporte tem conquistado vários adeptos, apaixonados pelas aventuras radicais. É o caso do novalimense Thiago Sabino. Eu conheci skate desde os meus 15 anos de idade e eu posso dizer que o skate é tudo para mim, porque é o que eu sou. É o meu trabalho, é a minha vida, é tudo que eu tenho foi graças ao skate. E quais são os benefícios da prática do esporte? Resumindo, o que o skate representa, ele é bom para o corpo, para a mente, para a alma e para o coração. Em uma área de 1.100 metros quadrados, a segunda maior pista de skate de Minas Gerais está aqui em Nova Lima, no Clube do Sindicato dos Mineiros. E é um dos pontos escolhidos pelos skatistas para a prática do esporte. O skate tem o half, o street, tem o bowl, que é a piscina. Se falando de longboard, tem o speed, tem o free ride. E na pista aqui de Bicara, a gente tem o half, o street e o bowl. Pelas ruas marchando, indecisos cordões, e ainda fazem da flor seu mais forte refrão. De acordo com o Thiago, em Nova Lima são cerca de 300 praticantes do esporte. Da união de alguns skatistas que buscam a valorização do skate, nasceu a Associação Ação Radical. Esse ano que passou, de 2014, a Ação Radical, junto com a Prefeitura de Nova Lima, atendeu mais de 200 jovens carentes em locais de vulnerabilidade, por exemplo, Matador, Jardim Canadá. A gente atendia na pista de Bicalho e lá no Poliesportivo dos Cristais, tirando os jovens das drogas, jovens que tinham problemas em casa, inserindo na sociedade, formando cidadão. A Ação Radical, ela se organizou para poder lutar junto ao governo por equipamentos. Essa própria pista de Bicalho foi uma parceria junto com o Marcelinho, Sindicato dos Mineiros, foi uma conquista assim, sensacional para a cidade. E a gente tem lutado por outros equipamentos também. E a luta nunca para, ela é diária, é o dia a dia e tem muito a conquistar ainda. A cada edição dos Jogos Olímpicos que se aproxima, renasce entre os fãs do skate a discussão sobre a inclusão da modalidade no torneio. O skatista Beatles fala sobre essa possibilidade. Esse interesse do comitê organizador dos Jogos é
revela que o poder que o skate tem diante de toda uma geração que vem crescendo e vem se desenvolvendo através do esporte. E isso faz com que, não foi um convite, o skate quis participar das Olimpíadas. Foi as Olimpíadas que precisa, que se deu conta do mercado, o dinheiro que gira, o bem que traz, o benefício sobre a saúde. Então foi esse convite que o skate teve do Comitê dos Jogos, é importante para dizer o tanto que é influente dentro dessa cultura de hoje em dia, cultura da cidade, cultura urbana, porque hoje você não consegue imaginar mais a cidade sem um skatista. E isso demonstra todo o poder que o skate tem diante dessa geração, de todas essas pessoas que vêm praticando. Nas escolas, nas ruas, campos, construções, somos todos soldados, armados ou não, caminhando e cantando e seguindo a canção, somos todos iguais. Conviver com ratos e outros transmissores de doenças. Essa é a rotina de Wilson Coutinho, morador do bairro Mingu, que cobra da prefeitura a limpeza de um lote vizinho à casa dele. Eu já moro aqui nesse bairro, nessa rua aqui, aproximadamente 8 anos. E minha reclamação é como corre e passa aqui nessa rua aqui, atravessando, você entendeu? Aí quando chove, aí vai as águas para o canto, né, para aquele lugar mais baixo do corre. E aí quando seca, dá mau cheiro, aí aparece muito, muito rato, muito barata, pernilongo, entendeu? É esse tipo de inseto que aparece por aqui. Então já estive na prefeitura, né, no final do ano passado, conversei com eles. A minha informação é que eu tive que não pode canalizar, ou seja, colocar manilha, né? Mas pode fazer galeria. Só fazer mesmo essa galeria aqui já seria suficiente para a gente que mora aqui, entendeu? Já resolveria o problema. A Secretaria de Obras e Serviços Urbanos informou que o morador deve procurar o setor de cartografia da Secretaria de Planejamento e Gestão para se informar quem é o proprietário do lote vago. A partir da localização, a Secretaria de Planejamento envia fiscais até o local para uma análise e logo depois notifica o proprietário. Hoje é o dia de festa para os atleticanos. O Clube Atlético Mineiro comemora 107 anos de história. Uma data ainda mais especial após as recentes conquistas da Copa Libertadores e a Copa do Brasil. Fundado em 25 de março de 1908, o Atlético rompeu as fronteiras estaduais e nacionais para se tornar um dos maiores clubes do futebol mundial. Parabéns ao clube pela trajetória e pelas conquistas alcançadas. O Jornal Banqueta de hoje termina aqui. Você pode rever esta edição pelo site tvbanqueta.com.br. Fique agora com a reprise do Espaço Câmara e logo após, no Cine Banqueta, assista ao filme Assassinato Expresso Oriente. Até amanhã!